cuando hago comida con él, hago también chocolate. Hago, caigo, no la, la sombra, cuando, no, cuando algo está vindo para la luz, algo caindo para. Porque, claro, no sabemos como outra aula, todas as disciplinas, as tradições falam isso. Então, o que você faz para padronizar que se quando você deixa fluir, quando você deixa fluir, as coisas valem? E se você, se a sua consciência, se o seu ser não faz algo, você vai fluindo. Só é uma polaridade, você esquece o que está acontecendo, por exemplo, dentro do seu negócio. Ou se você também está acontecendo, está esquecendo que está indo fora. Então, esse que eu chamei o modo interior é a terceira chave que ajuda, né? Desaparecer, fluir, harmonizar. Quer dizer, olha, que quando você, também se você consegue desaparecer, destruir, você está esquecendo algo. Pegue atenção. Não importa como, com a prática que você conhece, com a metodologia que você conhece, com a meditação que você conhece, com qualquer coisa que você conhece. Como estou dizendo, essa é uma chave. A chave você pode usar independentemente da. Dos seus conhecimentos é algo que reforça tudo que você já sabe, o que se alegra, o que te diz. Toma cuidado, você está se sentindo forte, presente, humilde, mas é para trás. Você está se sentindo humilde, você é apto. Que bom que eu sou humilde. Eu sou mais humilde do que todos. Pensou? Sempre esse processo parece que está conaturado, claro. É conaturado com a experiência humana. Porque é essa polaridade. Só não é suficiente a desidentificação. Vai desaparecer, não é suficiente fluir com as coisas, não, deixa pra lá, vamos fluir na vida, é boa. Toma cuidado, o modo interior. Olha pra trás, olha pra dentro. Como eu te disse, tem um monte de prática, muito, todos vocês conhecem. Prática, disciplina, terapia. Mas se você não faz isso, a sua terapia só trabalha nesse lado. Que não é também, olha, não é também. Bom, claro, nós trabalhamos com o inconsciente. De Freud e Jung, nós trabalhamos com o inconsciente. Não é isso. Não é só isso. Porque aquilo que eu estou dizendo aqui, isso acontece no mesmo tempo. Não é que agora eu vou trabalhar na minha criança ferida ou machucada de quando eu estava com 3 anos. E agora é tudo aqui agora. A sombra e a luz são aqui agora. Pode ser um processo integral que depende do meu estado de consciência. Depois vamos ver, vamos praticar. Um estado de consciência que eu chamo de pensar integral, que te ajuda a ter essa condição na qual você quer entrar nessa, que eu chamo segunda atenção. A segunda atenção te ajuda a pegar esse lado da inteira, porque você vê o círculo maior é a unidade, é aquilo que nós começamos. Mas qualquer coisa da vida, nós sabemos, é dualidade, né? Mas na realidade é dois, na verdade é um. Então eu chamo do mundo da verdade
Este é o mundo da realidade. Nós sempre vivemos na realidade. Mas quando nós somos capazes de reconhecer a unidade da realidade, nós entramos na verdade, que é o ciclo de antes, que é o ser, que é a psique, que é o Atman. Se não fazemos isto, nós fazemos aquilo que eu chamo em inglês bot and fallacy. Nós fazemos um mais um. Nós trabalhamos na luz, depois trabalhamos na sombra, tentando de integrá-las. Mas são já integradas. É já, a integração é já sombra luz, contemporaneamente. Não tem esse espaço. Por isso que eu estou chamando o psicotanto, a psicologia de aqui e agora, é tolerante, é tudo ao redor. Porque é já junto tudo. Porque nós estamos como se nós estivéssemos em uma condição, nós estávamos falando para o stage, falou também, nessa condição de perto de uma transformação de consciência. Mas ainda nós estamos com a mentalidade dual nesse processo de transformação. Nós vivemos experiências cognitivas, vivemos experiências estáticas, nós somos transpessoais, mas a nossa consciência ordinária ainda é dual. No máximo, nós colocamos, tentamos integrar. No máximo, nós meditamos para de manhã e da tarde, é à noite. O desafio é, você já está. As coisas já estão juntas. Integral significa não tocar, mínimo, tocar, não tocar. Não mexe nada com nada. Não mexe com nada. Se você quer fazer uma experiência integral, não mexe com nada. Porque isso é um modo de dizer a lei. A lei é esta. Um modo de falar sobre a lei. A lei dois que viram um. Não mexe. Tenta de entrar em. De respeitar isso. Tenta de fazer algo que te, no qual você consegue perceber essa integralidade, que é sempre um dois que vira um. Você está com a atenção. Na unidade do círculo, pegue atenção na sua unidade. Você está concentrado em si mesmo, abre para perceber o círculo. Em cada instante, você pode reconhecer qual é a polaridade que existe. Este é o terceiro ponto, a música. O mundo interior. Quarto. É justamente íntegra, que na realidade significa ficar seja consciente da integração. Perceba. Porque o famoso círculo, é o ponto que eu desenhei no começo, que seria, este ponto representa nós, este ponto representa o mundo, o ser pessoal e o ser transpessoal. Nós estamos nesse diálogo, mas na realidade, como eu desenhei, sempre, aquilo que acontece é isso. Eu, tu, o campo. Esse é o circuito da experiência. Nós. Tem sempre um nome.